volta e durante o quarto dia de campo, os produtores participaram de palestras e de outras atividades. Dá só uma olhada. As agendas por administração do tempo e planejamento. Aqui é a forma como eu faço, né? As nossas agendas, elas são feitas acompanhando, elas geram o gráfico. O fato de gerar esse gráfico aqui, ele serve para mim para duas coisas. Para acompanhar a tarefa e muitas vezes, quando o funcionário começa a ficar muito vermelho, com muita coisa atrasada, eu começo a perceber que ou está faltando treinamento, ou está faltando, ou ele está na função errada. Quando a pessoa está na função errada, fazendo o que ela não gosta, a produtividade dela cai. Então, é sempre para mim um ponto de alerta, além de manter a tarefa com começo, meio e fim, e com dono. Toda tarefa tem um dono. Com esse tema aqui de sustentabilidade, acho que tem tudo para falar da segurança alimentar e também como introduzir o tema bem-estar animal. O tema bem-estar animal, muitas vezes, ele é visto meio com o nariz torto pelos produtores, né? Mas a gente vai tentar quebrar esse paradigma aqui e vocês vão começar a ver que o bem-estar animal é tudo, está relacionado com tudo. Então, vamos começar aqui. Qual que é o objetivo da fazenda leiteira? Aquela pergunta que a gente põe na prova lá dos meninos do primeiro ano, que a resposta já está lá, né? É produzir o leite, certo? Outro momento do dia de campo foi um workshop sobre produtos derivados do leite. Confira. Transformar o leite em queijo ou outros derivados é uma alternativa para incrementar a renda de quem depende do campo. Humberto, por exemplo, viu no queijo a oportunidade de tirar o sustento da família. Resolveu deixar o emprego de carteira assinada para trabalhar com esse produto. Hoje, fabrica três tipos. Minas Frescal, mussarela e nauzinho. Ó, cheguei a fabricar, às vezes, semanal, uma média de 30 peças a 40, né? E tem dado resultado, vende tudo. E para onde que você entrega esses produtos? Esse produto é entregado mesmo na cidade que eu moro, né? Que eu resido. O pessoal, através de... Eu fiz cartões, distribuí, então o pessoal me liga e eu fui fazendo a clientela casa a casa aí. Quem também optou deixar a estabilidade do emprego para investir na atividade foi a Euridice. Há 2 anos, ela tem feito 40 litros de leite por dia, render bons produtos e resultados. A gente vendendo ele, fazendo queijo, a gente tem uma renda melhor, né? Melhorou a qualidade de vida da família? Sim, melhorou. E o que a senhora achou de um curso como esse? Ah, muito bom. A gente aprende muita coisa, né? É muito bom para a gente que não tem... tipo assim, a gente começou sem o curso, então agora a gente vai aperfeiçoando, né? A gente tem que estar aperfeiçoando para estar melhorando também. E tem muita gente de olho nesse mercado, que seu Humberto e Euridice já conhecem. E essa demanda tem incentivado a promoção de workshops como esse, promovido pela Casa da Agricultura durante o quarto dia de campo. Aqui, os participantes que conseguiram vaga descobriram alguns segredos sobre a produção artesanal de queijos e outros derivados do leite. Tem uma procura muito grande por esse tipo de curso, pela questão de agregação de valor ao produto final dele, que traz ao produtor rural. Nós tivemos que passar por